Mais 20 pontinhos, vou liberar mais 15. Só não sei o que que eu compro. A gente comprar o quê? É, 1.200 pontos, quase, pra comprar uma skin lendária, mas não sei qual que eu compro. Se eu compro de personagem, se eu compro de arma. Mano, se eu fosse você, quando vem herança, dá pra você usar esses metais de criação pra comprar... Uma skin que seja na loja. É, uma skin da loja. Se eu fosse você, guardaria até vir o pacote de herança, que de repente deve ter algo que possa te agradar. Mas como assim, pacote de herança? O que é isso? Evento de lançamento de herança. Uhum. Vai de mas tem que comprar, não tem? Não, então, você pode usar o metal de criação pra comprar. Não a herança, os outros skins que tá disponível no lançamento, entendeu? Da herança. Ah, ah. São, se não me engano, é 12 ou 24 que fica liberado lá. De arma você pode usar com qualquer personagem. A de personagem você nem vê enquanto joga. É, mas os inimigos vêm, né? O inimigo vê você com aquela skin foda, ele já fala, ih, fodeu. No lançamento era assim. Agora, ia ter uma igual. É. Se você joga de... Pula aí, pula aí. Você gosta de jogar 9-9? Um Wigman, quer dizer, você gosta de jogar de Wigman? Aham. Qual que é a skin que você tem na Wigman? Qual é o quê? Qual skin você tem na Wigman? Nenhuma, eu acho. Compra uma com a mira fina. Melhora muito a play. Pode crer. Se chama Raio da Morte a skin. Vou ver depois. É a melhor skin que com a mira de ferro que ela tem. First Blood. The battle begins. Wings up. Ó, tem uma Wingman aqui, ó, vou soltar já. Beleza. Já comei skin, esse já. E era uma filhinha também. Ah, essa skin aqui. Ah, mas essa aqui não tem. Olha, um site diferente tem? É, essa não. A minha é do passe de batalha, ó. Não sei se você tem a outra. Eu tenho, só que eu acho que tô entrando na parte de batalha. Evo Shield here, level 2. Joga lá, é qualidade agora? Tá precisando. Não, você pega lá. Wings up! New kill. Peguei. Show off. Ah, você já tinha. Ó, tem gente à nossa direita, hein? Já vai morrer. Wings up. Shotgun bolt here. Level 3. Wings up. Extended heavy mag here. Level 2. I'll bag that. Com que pente você tá aí na Wingman, ou... Alisco? Branquinho. Tá. Pega então, dá esse branco aí. Extended heavy mag here. Level 3. Wings out. Valeu. Dropei o pente pra tu? Não. Você tá aí com duas pesadas e o pente passou pra outra automaticamente. Pega aqui. Uhum. Ah, tem um azul aí, ó. Pega aí. Wings up. Lá, ó. Azul. Did I say that out loud? Never mind. Ó, tem inimigo ali na frente. Curando. Esse casa tem. O da azul, o que é da casa? Pô, que medo. Cuidado, Aldo. Tem um teto. Ah, você veio pra cá. Ele 45, mais 45. Um na vida. Outro squad. Meteu o pé? Direita? Bom, vamos passar pra cá então. Trocar de jogo. É outro squad, será? Ah, chegou de lá o tiro, não vi ele falar não. Dei menos 45 de novo.
posição tava muito longe, tá tudo rápido. Ó, pulou no fogo. Deixa ele, vem. Tá, tô recuando. Ele tá avançando. Vem pra cá. Vem caçar munição que eu tô com pouco. We're already in the ring. Guess I'll run in circles for fun. Consegue usar a ult aí agora, o Heliscope? Aham. Vou usar aqui atrás da casa. Lá em cima. Aqui, ó. É, aqui. Ready for burn, how copy? Vai. Eles estão perto. Eu tô, perto. Vem, ó. Vai. Aí, ali, ó. Lá dentro? Ah, tá. Eles vão vir? Acho que não. É desse ali, não? Aqui dentro tem loot, hein? Blood, eles vão vir. Na fila da Blood, eles vêm. Nossa, tem muito loot aqui, pô. Precisa nem ativar os afins. Vou ver dois mink que tem aqui atrás. Cara, vou de Wii. But it would be unkind to leave my squad without aid. Wings up! Wings out! Have this squad. Are you safe? Por cima aqui. Recharging shields. Demorou, Names, é nóis. Quer mais que vem embaixo? Deixa eu ver uma coisa, senão eu vou soltar minha... 301... Ah, eu vou pegar 301. Tem bala pesada. Vocês precisam de bala pesada? Eu preciso. Ó, soltei aqui, ó. Tem aqui, aqui. Heavy ammo here. O leve. A do Bupa 60 leve, hein? Não, aqui leve tem um monte. Mas aqui eu tô cheio, já. Uma mira, velho. Qual mira você precisa? Quero uma, só pra não ficar no Iron Sight da Spitfire. Aqui, ó. Pega a buchinha level 2 também. Vamos olhar da lá. Throwing jump pad. Ó, caralho. Realmente very good. Gotta hop up here. Tempo. Ó, tem bala pesada aqui embaixo. E uma win. Wings up. Eita. Heavy ammo here. Oh, guys! Você vai chamar 99? Tô aceitando. Daqui é melhor na Spitfire. Ah, eu gosto dela na Wingman, mano. New ring is distant. Cuidado aí. Dá pra quebrar esse bagulho depois que ativa? Depois que ativa, não. Caralho, tem mais um em cima, puta que pariu. Teimoso. Wings up. I have located the next ring. Trust your maps. Ah, zip. Taking a moment to heal. Top do jogo. Mm-hmm.
vamos lá ver. Equipa safe, né? Fazer o quê? Só que essas horas vagabundo já tá de colete vermelho por aí, nós estamos de azul, hein? E aí é coisas da vida. E aí, Scorpion, belezinha? Fazer um pentezinho aqui pra mim. Tá, deve ter gás por aí, viu? É, eu desabilitei um aqui. Counting down from 60 and the ring's close by. Eu vou fazer uma bolsa, hein? Exato. Rings just a little further. 45 on the clock. É dentro da bolsa. Rings around the corner and we've got 30 seconds. Tem o ult, se quiser vazar. Não, tá aqui perto. Vou guardar pra... Emergências. Emergências? The ring is moving for live fighters. No one is inside. Quer andar pelo fundo ou alto? Quê? Quer rodar aqui por trás, pela cidade de lava? New kill leader. É, a gente vai meio que nas costas dos caras que tava atirando na gente aquela hora, né? É. É bom que aí se eles começarem a tretar, nós só dá-lhe. Traz. Ai. Coisa louca. Eu já sabia. Ó, o novo aqui. Deixa eu pegar um. Agora. Quer ir? Ah, vamos lá. Wings up. De repente tem uma Kleber ou uma Prowler. Ou uma Kleber e uma Prowler. E uma Prowler, você sabe. Wings up. GG, pode. Não importa contra quem. Oh, restaram aqui, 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 aqui embaixo. Kleber. Aqui embaixo. Tô indo de pau duro, hein? Player? Aham. Uhum. Ué, não spotou. Nossa, de cima tá muito quebrado. Puxei fogo. Derrubei um no fio. Boa. Ai, não consegui pegar. Ah. Nossa, dei 14 na vida. Tá miadinho. Desistiu do Tarkas? Não, pô. Caramba, você mandou uma pergunta aí. É todo dia, todo em tempo todo. Ei, abandonou o Tarkas? Desistiu? Não joga mais Tarkas? Pode ser que vocês estão um pouquinho de saco cheio só, ô Zé. Mas em breve, se Deus quiser, aí nós voltamos. É isso, honesto. Historinha honesta. Me gusta. Opa. Ué, por que esse cara caiu direto? Quem tava de Lázaro? Não sei, mas alguém chamou o Respawn Beacon. Pois é. Eu acho que o primeiro que a gente deitou... Aqui. Respawn Beacon aqui. Aqui, aqui. Tô levantando. Chamou já. Aqui, aqui, ó. Quebrado.
Derrubei. Boa. Deixa o loot aí. Aqui tem outro. Quebrado. Tá bem fodido. Tô indo, hein, guys. O gás tá fechando aí, ó. Vai bater, hein. Machucar. Baixo aqui, por baixo. Puta, mano, vou morrer. Vai não. Vai pela direita. Vai pela esquerda. Valeu. Tô de mochila. Ah, suave. Caralho, tem gente aqui. Fudeu, mano. Tô sozinho aqui com gente. Calma aí. Tamo atrás deles. Vou chegar. Tem ult? Tem, voltar, amor. Não, só fiz ultar não. Ah, eu tenho dentro da safe! Vou morrer. Vai não, safe não tá matando sem ninguém. Caí do lado de vocês aí. Vou. Pega o Kleber aí. Se não for usar, eu vou usar. Pega aí. Vou pegar. No drop ali de trás ficou o Kleber também. Ah, então, mas eu achei que vocês iam pegar. Opa, olha o cara aqui, ó. Estão vindo aqui. Aqui, ó. Tá merda, vou fazer merda. Todo squad, velho. São quatro squad. Tem que achar os outros squad aí, senão eles estão atrás de nós aí e a gente tá. Atrás eu acho que não, mano. Ai, caralho. Não. Ó, tinha um squad ali, ó, naquela casa lá atrás, lá, ó. Tem um squad lá, que é o squad que eu vi. Bem aqui tem. Tô indo. Pegar uma posição elevada aqui pra ficar de sniper. Ei, amigos, esse não é conosco. Pô, tá ali, ó. Coloquei pra falar com o papai do céu já. Menos 145. Aqui, ó. Mano, tá miado, miadaço. Puxando com o céu. Tá ali em cima. Consegue abrir a porta aí? Entra. Pela dourada. We just shot down the kill leader, so it's 5 o'clock somewhere, am I right? Não da casa não, sai. Vocês vão morrer. Wings out. Munição de energia tá acabando. Só que o squad tá lá embaixo. One sec, healing up. What are you waiting for? An invitation? Get in the ring, combat. É nóis, eles. É, eu sei que é nosso. Aqui, ó. Estão ali dentro. É, yeah, se ferraram. Que é pra subir aqui. Opa. Apertei o botão. Cadê a Crebo? Tá aqui. 145. Mano, eu tô com vontade de pular lá embaixo. Não. Segura, vai. Segura o rabicó. Dá. Com vida. Deixa eu upar minha vida aqui. Tem tudo pra ganhar. Sair ali de novo, vou depois pegar. 7-1. 4-5. Ai, eu também tá de arminha. Derrubei um. Boa, rusha. Ah, foda. Ah.
Derrubei, derrubei de novo. Tem dois down, é só 2x1. Nice, caralho! É isso, porra! Respeita a raiz, cara. Ganhava mais assistência, pô. Deixa ela levantar, ganhava mais uma kill. Ale. Jogamos demais, jogamos demais. Catamato agora? Vai levar pra casa? Isso aí. Boa, boa, boa. Cara, é player.